TV Assembleia. Informação com credibilidade. Olá, muito bom dia para você. Bom dia, segunda-feira, 30 de outubro. Fórum do Setor Energético se reúne. E debate energia limpa. Pacientes em tratamento contra o câncer de mama se reúnem na Assembleia. Deputado Marlúcio promove sessão especial. Entrega medalhas e título de cidadão goiano. Aqui no estúdio vamos debater as queimadas em Goiás. Especialmente na Chapada dos Veadeiros. Carlos Cabral faz homenagem a professores. Esses e outros assuntos você vê agora. Aqui no Bom Dia Assembleia. Os estados, o Distrito Federal e os municípios têm até amanhã, dia 31 de outubro, para parcelarem débitos previdenciários junto à Receita Federal. A Receita também ampliou a redução das multas de mora, de ofício e isoladas para 40%. Fórum do Setor Energético promove 14ª reunião. O fórum se reúne mensalmente para discutir fontes energéticas limpas. A 14ª reunião do Fórum Permanente de Assuntos Relacionados ao Setor Energético de Goiás foi no auditório do Instituto Senai de Tecnologia. O fórum foi criado em dezembro de 2015 e tem mais de 30 entidades envolvidas. Instituições que se preocupam com o desenvolvimento sustentável e com as energias renováveis em Goiás. O deputado Simeison Silveira é o presidente do fórum e também presidente da Comissão de Minas e Energia da Assembleia Legislativa. É muito simbólico fazer essa reunião aqui, até porque o Senai abriu e hoje estará inclusive falando sobre isso, alguns cursos relacionados à área da sustentabilidade das energias sustentáveis. O Senai já entra com essa visão da qualificação e do treinamento da mão de obra para que o setor ele tenha uma sinergia e ele avance. Não só com os investimentos, mas na geração também de emprego e renda. Na reunião, quatro palestrantes especialistas em energias sustentáveis debateram temas como capacitação profissional, licenciamento ambiental das pequenas centrais hidrelétricas e os programas Goiás Solar e Casa Solar. A estação solar de carga de bicicleta elétrica é um dos projetos do Instituto de Tecnologia Senai. As placas solares ficam no teto da estação, que funciona para os funcionários do Instituto. É uma estação solar com módulos fotovoltaicos que convertem a energia solar em energia elétrica para recarregar bicicletas elétricas. E essas bicicletas são usadas em substituição às motocicletas na ronda e na segurança do perímetro da faculdade. Isso contribui para a redução de emissão dos gases do efeito estufa e diminui o consumo de combustível fóssil, que é a gasolina antes usada nas motos. O projeto é totalmente aplicável. A principal uso que a gente enxerga são para grandes faculdades, grandes centros e também para condomínios fechados, onde se faz necessária uma ronda ostensiva de segurança. Dentre os ramos da eficiência energética que a gente pesquisa, estão o uso de tecnologias alternativas e sustentáveis, como, por exemplo, o uso de biomassa, energia solar e energia eólica. Temos projetos em todas essas áreas. A estação solar de carga de bicicleta elétrica é apenas um dos projetos do Instituto Senai, que tem também investido na capacitação da mão de obra qualificada para o setor de energia renovável, uma demanda crescente do mercado. A preocupação do Senai é permanente. Desde muito tempo a gente já tem em nossos cursos essa preocupação com o meio ambiente, com essa formação da consciência em relação ao meio ambiente, aos usos das energias renováveis. Vários órgãos públicos festejaram o Dia do Servidor, comemorado em 28 de outubro. O governo de Goiás preparou festa com apresentação musical e sorteio de brindes. A Assembleia Legislativa preparou o painel com fotos de servidores e mensagens de agradecimento. Palestras, desfile de moda e atrações musicais fazem parte do primeiro encontro dos pacientes com câncer de mama. O evento foi promovido pela Comissão de Saúde da Assembleia. Logo no início do dia, após o credenciamento, as pacientes puderam participar de diversas atividades, como amarração de lenços,
aulas de maquiagem e cabelo e ainda assistir a palestras ministradas por especialistas da área médica e jurídica. O deputado Gustavo Seba, um dos propositores do encontro, diz que a intenção é promover troca de experiências entre portadores da doença. Nós fizemos ao longo do nosso mandato, através da Comissão de Saúde, vários debates sobre o câncer de mama em si, através da PICAM, Associação das Pacientes Portadoras de Câncer de Mama de Goiás. Nós tivemos debates, audiências públicas, mas hoje, no Outubro Rosa, a gente quis fazer um evento diferente. A gente está fazendo um encontro dessas pacientes, uma troca de experiências. Não apenas elas escutarem palestras, que também teremos palestras, profissionais da área, mas para promover a troca de ideias, de informações, de experiência entre elas e entre os profissionais e entre todos aqueles que se dedicam, de alguma maneira, a contribuir no combate da prevenção ao câncer de mama. A presidente da APICAM, Associação dos Portadores de Câncer de Mama, Maura Rodrigues, elogiou a iniciativa do evento e contou como é realizado o trabalho da associação com as pacientes com câncer de mama. A APICAM funciona assim. A gente está lá o dia todo, trazendo o apoio moral, o apoio da saúde, né? O apoio psicológico. O câncer hoje em dia tem cura, né? O câncer chegou, está cedo ainda, está tempo de se curar, vamos lutar e ter fé em Deus. Michele Alves dos Santos tem apenas 37 anos. Está em tratamento contra a doença pela segunda vez. De acordo com ela, esse tipo de encontro é muito satisfatório, porque em momentos como estes, as pacientes podem interagir e trocar experiências. Nos encontramos, temos palestras de psicólogos, de tratamentos terapêuticos também, e a importância do tratamento convencional. E tudo isso, assim, temos desfile, temos dança do ventre, inclusive eu também faço dança do ventre. Quando o médico me aconselhou, eu pensei que não conseguiria. E hoje eu gosto muito, me fez muito bem, realmente. Não só para os meus resultados, né, de exames que eu faço sempre, complementares, mas até mesmo enormemente para a minha autoestima também. Voluntárias também participaram do evento, como é o caso da Ruth Damásio. Ela é coordenadora de um projeto social que ensina várias mulheres a confeccionar chapéu de crochê para doação em hospitais como Araújo Jorge. Todas as terças-feiras, às 14 às 17 horas, nós estamos na Igreja Cristã Evangélica, onde foi cedido as dependências para fazer esse projeto social que nós colocamos o nome de Projeto Dorcas. É grátis e as meninas aprendem a fazer o crochê e ainda faz os chapéuzinhos abençoando quem precisa. Professores, gestores e servidores da educação foram homenageados em Rio Verde. Iniciativa do deputado Carlos Cabral, presidente da Comissão de Educação, Cultura e Esporte aqui da Casa. O que nós fizemos aqui hoje é dar um reconhecimento em nome da Assembleia Legislativa pela dedicação que cada um dos professores e professoras, tanto da rede estadual quanto da rede municipal, da rede pública de ensino, fazem no dia a dia. Reconhecer com dignidade e transformar o país só é possível através da educação. Fique ligado aqui no Bom Dia Assembleia. Daqui a pouquinho a gente vai falar da queimada no Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Nós voltamos já já. O Superior Tribunal de Justiça está realizando uma revolução no judiciário brasileiro. É a virtualização de processos. Agora o tempo de envio e distribuição dos autos caiu de aproximadamente 13 meses para 5 dias. Além de eliminar o papel e reduzir custos com logísticas de envio, protocolos e viagens, a virtualização permite total integração entre o STJ, os demais tribunais, os advogados e as partes, com total segurança e transparência. As salas, antes ocupadas por pilhas de papéis, agora oferecem mais conforto e melhores condições de trabalho aos nossos colaboradores. Os processos são virtuais. O benefício é real. O primeiro Tribunal Nacional do mundo a promover a virtualização de processos. Informe-se, porque ter acesso fácil e rápido à justiça é um direito seu. Thank you.
CVV, a linha da vida. Ninguém quer um nome sujo na praça. Antes de incluir um CPF no cadastro de inadimplentes, a empresa de proteção ao crédito precisa notificar a pessoa. Se a dívida foi quitada, o credor tem a obrigação imediata de tirar o nome da lista de devedores. Procure sempre mais informações sobre os seus direitos. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Assembleia. Informação com credibilidade. Bom, e aqui no estúdio do Bom Dia Assembleia, a gente recebe o Tenente Coronel Ami, do Corpo de Bombeiros. Vamos conversar principalmente sobre essa queimada intensa na Chapada dos Veadeiros, enfim, das várias queimadas em todo o estado de Goiás. Mas essa chamou muita atenção, né? Porque lá teve visita do governador de Goiás em exercício, José Eliton, teve visita do ministro da Defesa, do ministro de Meio Ambiente, os artistas, né? Vários deles aí se posicionaram, né? Afinal de contas, é um parque nacional aí de tradição em todo o país, né? Mas o que você pode dizer? Foi um incêndio criminoso, coronel? Bom dia, muito obrigado pela presença. Bom dia a você, a Sara, né? E todos os ouvintes da TV Assembleia. Primeiro, é uma satisfação, né, estarmos aqui, mais esse meio de comunicação que demonstra essa importância, né, essa preocupação com o que está acontecendo. Bom, lá na Chapada houve um aumento muito grande da área do parque, né? Então o parque ele tinha uma área X e ele foi praticamente quadruplicada, então isso dimensionou muito a área de mata do parque. Esse incêndio ele começou provavelmente pelo dia 10 de outubro, né? Ele iniciou dia 10, como é um parque nacional, a responsabilidade lá é do IBAMA, né? O diretor do IBAMA, e logo foi acionado o pessoal do IBAMA e do ICMBio. Na realidade o ICMBio é que gerencia, né? Nessas situações assim de combate em parques federais, o ICMBio é o gerenciador. Então eles chegaram lá pelo dia 10, dia 11 e iniciaram os combates com brigadistas, tanto do ICMBio quanto do IBAMA. E foram solicitando apoio. Então solicitaram apoio do Corpo de Bombeiros de Goiás e o Corpo de Bombeiros do Distrito Federal. Então hoje nós temos lá em combate, Murilo, quatro instituições. Nós temos o ICMBio, temos o IBAMA, o Corpo de Bombeiros de Goiás, Militar de Goiás, e o Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal. Então são quatro instituições trabalhando, né? Cada um com a quantidade de efetivo. Coronel, num dado momento, a queimada foi dada como controlada em meados de outubro, não foi? É porque quando iniciou, ele iniciou numa parte um pouco mais, assim, não tão de difícil acesso, e o pessoal realmente deu uma... Eles entraram com bastante efetivo, o pessoal do ICMB e do IBAMA, e começou realmente, teve um certo controle. Porém, com esse tempo que a gente... Né, assim, muito seco, muito né? Muito seco, umidade baixa, e o vento. O grande fator, né, complicador desse tipo de combate, e que se mostrou muito complicador lá na Chapada, foi a ação do vento. O vento muito forte. Então, às vezes você faz um combate, à noite a temperatura baixa, mas no outro dia de manhã, quando vem pela manhã e no início da tarde, o vento muito forte, ele consegue que o fogo ele faça uma trajetória grande, né? Uma distância muito grande. Então foi o que aconteceu, começou a pular focos, foi pulando e foi acessando áreas muito íngremes, né? Como ravinas, terrenos assim de muito difícil acesso. Respondendo a sua pergunta em relação a criminoso, a lei 9.605, a lei de crimes ambientais, ela traz no seu escopo que todo incêndio, toda queimada que seja que não seja autorizada, né? Ela é proibida. Sendo proibida, ela é crime.
E o que é uma queimada autorizada? É quando a pessoa, né, o fazendeiro, que seja, vai fazer o seu manejo, a sua restauração de pasto, etc., ele tem autorização, ele busca autorização do órgão ambiental estadual, que é a SESCIMA, e ele tem essa autorização para fazer aquela queima naquele período controlada. Né? Lembrando que agora não é o tempo de fazer queima controlada, né? Porque nós temos o tempo, né, que totalmente desfavorável. Então, assim, indícios fortíssimos, e quase a certeza, isso está sendo buscado e investigado, que foi a ação criminosa em detrimento dessa situação da pessoa colocar o fogo. Até porque, coronel, o diretor do parque, ele concedeu entrevista dizendo isso, né? Porque, sim, como o senhor muito bem disse, houve uma ampliação do parque, que o dado é quase... É quase quatro vezes. Quase quatro vezes mais. Isso. Isso me parece que contrariou muitos interesses de proprietários, de fazendeiros da região. E o Tatagiba, que é o diretor lá, acho que isso, ele acenou nesse sentido, né? De que teriam sido esses fazendeiros. A suspeita, pelo menos, recai sobre eles. É, assim, que foram ações humanas, né? A gente fala assim, o incêndio florestal, ele só tem duas formas de acontecer. Ou é natural ou é humana. Forma natural, difícil, é um fenômeno, né, assim, muito difícil, não vamos dizer impossível, que isso, nada é impossível. É, verdade. Mas nessa época do ano, a gente vê que são ações humanas. Agora, existe uma diferença entre a ação humana culposa, onde a pessoa não tem a intenção de que alcance aquela proporção, e tem a ação dolosa, que a pessoa coloca ali o fogo porque ela quer queimar. Então, assim, existe somente essa distinção que vai ser efetivamente investigado isso. O diretor chegou a dar detalhes, né, de que quem teria provocado o incêndio sabe da questão dos ventos, né, da região, e por isso provocou o incêndio. Foi o que ele disse, né? É, porque assim, tem a própria época que a gente vive, o tempo que a gente está, né, e que agora que as chuvas estão chegando, mudando esse cenário, é super favorável, né, essa propagação rápida do fogo, como aconteceu lá. Inclusive, o combate, já entrando nessa parte do combate, que foi realizado em conjunto, né, lá nós formamos um comando unificado de ações. Então, assim, o ICMBio foi que chegou na frente, é o responsável, mas nós temos um instrumento de trabalho que chama o Sistema de Controle de Incidentes. É um instrumento onde você faz um gerenciamento de recursos, de pessoas, de equipamentos, de estrutura, para você lidar frente a um incidente, seja ele qualquer, seja ele incêndio, seja ele acidente aéreo, seja ele acidente terrestre, grandes incidentes. Então, lá, essa ferramenta ela serve o quê? Para organizar. Então, nós fizemos essa organização, os termos comando de incidentes, e fizemos um comando unificado. O que é o comando unificado? São representantes de cada instituição, quatro representantes, os quatro representantes das instituições que eu mencionei, ICMBio, IBAMA e os dois corpos de bombeiros, né, Goiás DF, eles têm um representante que tomam decisões conjuntas de como que vai ser efetivado e quais são as ações e táticas utilizadas para que seja extinto. Então, lá foram divididos em sete setores, no primeiro momento. Depois houve uma expansão de setores, porque alguns foram debelados, né, alguns foram resolvidos, e foram surgindo outros setores. Que, aliás, na verdade, teve setores que foram desmembrados, porque quando você eliminou aqueles primeiros setores, você tem condições de mapear melhor os outros. Então, ali nós tivemos combates exclusivamente aéreos, porque a vegetação não deixava, né, que as pessoas chegassem até lá, nem por aeronave, né? Muitas vezes a gente não conseguia o acesso terrestre por veículo, a aeronave teria que pegar uma equipe, deixar no local para efetuar o combate e depois resgatar aquelas pessoas. E teve locais que nem isso era possível. Agora, coronel, essas queimadas nesse período do ano não se resumiram ao Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. O estado de Goiás sofreu muito nesse período, né? Nós tivemos esse período esse ano de 2017, né? Nós tivemos algumas surpresas. E infelizmente, não foram surpresas positivas. Até, para vocês terem uma ideia, até julho, nós estávamos com a balança a favor do ano de 2016 em relação ao número de queimadas.
De agosto para cá. De agosto para cá, infelizmente, nós, a balança virou. Então, para você ver, até julho estava tranquilo, mas agosto nós tivemos um aumento de 37% de incêndios florestais em relação a 2016. Em setembro, nós tivemos um aumento de 24% em relação a 2016. E em outubro, nós tivemos um aumento de 150%. Mas o que é 150%? Às vezes a pessoa não é muita coisa, é muito em detrimento da quantidade. Vamos dizer assim, a curva, ela chegou no ápice que é agosto. Então ali foi o ápice. Em setembro e outubro começa a decrescer. Digo 250% em outubro porque nós fechamos praticamente o mês e tivemos no ano passado 249 ocorrências. Em outubro agora, nós tivemos mais de 630 ocorrências. Agora, em agosto, nós tivemos 1.700 ocorrências. Então, assim, a porcentagem ela é em relação ao número, não em relação ao total, né? E o Parque Nacional das Emas? Parece que esse ano foi sorte, né? Nós tivemos queima em vários parques. Teve uma queimada forte no Parque Nacional das Emas alguns anos atrás. Isso, teve. E esse ano... Ainda bem, né? É porque fica próximo de Caçu ali, e Caçu é uma cidade muito abençoada, né? Então, mas assim, realmente nós tivemos inúmeros incêndios em inúmeros parques dentro do estado. Nós tivemos Serra de Caldas, que foi onde nós empregamos um efetivo maior, né? Lá foi o primeiro que a gente pegou, foi o incêndio maior foi no Parque Altamira, que teve 47% da área do parque queimada. Foi o maior da história aqui, né? Foi, segundo o pessoal da CECIMA, ele quase chegou num incêndio, ele quase teve a mesma proporção do incêndio há quase 15 anos atrás. Ah, é? Teve um outro incêndio que ele queimou 50% e poucos do parque. Chegou a queimar um pouco mais da metade. Será que não é porque esse parque era menor, não? Não, esse sinceramente, esse disse não, que... não consigo lembrar, porque é do meu tempo. Não, é um dado que a própria CECIMA nos reportou. Né? É estatístico. Eles que fazem o controle. Mas, enfim, nós tivemos esse do Parque Altamira, foi um grande incêndio, onde nós empregamos as forças especializadas. Um segundo momento que nós empregamos, chegou ao ponto de empregar forças especializadas, foi em Serra de Caldas. Um segundo momento, e agora, no terceiro momento, na Chapada dos Veadeiros. Agora, nós tivemos Pirinópolis, que houve queima, nós tivemos Morrinhos, nós tivemos em Caldas Novas, tivemos Serra das Areias aqui em Aparecida de Goiânia, nós tivemos também próximo a Jaraguá, Serra de Jaraguá, São Miguel do Araguaia. Cidade de Goiás também, ali na região da Serra Dourada? Serra Dourada também. Então, assim... Foi até assustador, né? Justamente, mas... Porque lá da cidade, ali da Praça do Coreto, se via as labaredas de fogo, não é mais ou menos isso? E próximo, o incêndio próximo à cidade, ele tem um grande problema. E nós enfrentamos aqui em Goiânia, também em Pirinópolis, né? Bem próximo. É porque a fumaça, ela é muito densa, e ela vai para dentro da cidade e dá uma sensação muito ruim para nós. E aí tem a questão de respiratória. Mas, como você mesmo disse, o Parque Nacional das Emas, dessa vez ele teve, né, ainda bem, né, que ele não teve grandes, não houve assim nenhuma divulgação. Nenhum incidente, né? Se houve teve algum, pequenos incêndios, se lá? Teve pequenos focos, ele foi debelado, mas houve, alguma coisinha tem, e ele foi resolvido pelos brigadistas que tem lá. Então essa é a grande vantagem. Que coisa boa. Tenente Coronel Ami, do Corpo de Bombeiros, muito obrigado pela presença aqui no Bom Dia Assembleia. Nós é que agradecemos, né? O Corpo de Bombeiros mais uma vez agradece essa oportunidade. E sempre que a gente tem essas entrevistas, Murilo e Sara, a gente consiga a população mais uma vez dessa conscientização. Que é importante. Né? Infelizmente, a nossa população ainda, ela tem essa prática de colocar um foguinho no lote baldio, que desse foguinho, nós tivemos inúmeras ocorrências de incêndios em empresas, incêndios em residências, incêndios em veículos, incêndios ali dentro da cidade. E tem uma outra coisa que a gente chama atenção. Em muitos incêndios, não todos eles, você não usa exclusivamente a água, mas a maioria você usa água. E hoje nós estamos aí com um problema seríssimo uma de água, falta de água hídrica. E essa água que a gente utiliza é a mesma água que a gente chega nas nossas casas. A canalização dela é diferenciada para os hidrantes, mas é a mesma água, ou seja, ela sai da cota geral de água que vai para as pessoas. Então a gente consiga a população que tenhamos essa conscientização. Né? Já houve, mas nós sofremos muito essa época do ano com essa,
com essa seca, com essa estiagem que demorou muito. E agradecemos também o início das chuvas, né? E tomara que firme isso aí e a gente tenha menos problemas. Muito obrigado. Muito obrigada pela presença. Aprovado o projeto de lei do deputado Carlos Cabral, que altera uma lei de 2009 e trata do sistema de comunicação e cadastro de pessoas desaparecidas. E no quadro Bom Dia Direito de hoje, com o advogado Rafael Brasil, o assunto é propaganda enganosa. Você já comprou algum produto e acabou se frustrando por ele ser completamente diferente do que se dizia? Às vezes um celular que prometia ser muito rápido, como a propaganda dizia, mas que não era. Ou uma promoção que parecia muito boa, só que na realidade não era. Um serviço que era gratuito, mas que se tornou pago. Ou um produto que tinha um preço, mas na realidade era muito mais caro. Então, você provavelmente foi vítima da propaganda enganosa. A propaganda enganosa, proibida pelo Código de Defesa do Consumidor em seu artigo 37, é aquela que induz o consumidor ao erro, seja pela veiculação de uma informação falsa em relação à qualidade, características essenciais, preço ou qualquer outra coisa importante sobre o produto ou o serviço. Quando isso ocorrer, você, consumidor, tem o direito de exigir a troca do produto por outro equivalente ou o cumprimento do que foi prometido ou até mesmo o cancelamento do contrato com a devolução de tudo que foi pago, atualizado e corrigido monetariamente. Além disso, você, consumidor, também tem direito a entrar com uma ação judicial para reparar todos os danos morais ou financeiros que você sofreu. Busque seu direito, saiba mais. E neste fim de semana teve a Quarta-feira Internacional das Esmeraldas de Campos Verdes. O evento voltou a ser realizado depois de 12 anos. O objetivo é atrair investidores para a região e aquecer a economia local. Sessão especial faz homenagem às pessoas que prestaram serviço ao estado de Goiás. A iniciativa foi do deputado Marlúcio Pereira. Na sessão especial desta sexta-feira, o deputado Marlúcio Pereira homenageou diversas personalidades. O parlamentar não é um dos que mais concede títulos na casa, mas garante que quem recebe seu reconhecimento é porque merece. Um título como esse, você não pode ficar distribuindo aí para qualquer pessoa para fazer politicagem, né? Então a gente, quando resolve mesmo homenagear uma pessoa, porque ela merece, tem uma história, né? Orgulhosos, os homenageados garantem que esse tipo de reconhecimento faz com que eles se apliquem ainda mais no cumprimento de suas funções. Aqui, duas mulheres mostram isso, uma professora e uma policial. Fico assim, honrada, muito feliz, porque é uma responsabilidade muito grande e a vontade é crescer cada vez mais, contribuir cada vez mais. O reconhecimento da sociedade, ele incentiva a todos os nossos policiais militares a estar sempre atuando, né, combatendo a criminalidade. Confira agora a agenda desta segunda-feira aqui na casa. Está prevista para hoje reunião ordinária da Comissão de Saúde e Promoção Social no auditório Solon Amaral. Às 8 horas da noite tem sessão especial no plenário Getulino Artiaga em comemoração aos 500 anos da Reforma Protestante. A iniciativa é do deputado Lívio Luciano. E agora os nossos parabéns para a cidade de Campestre de Goiás, que completou ontem, dia 29 de outubro, 54 anos. Bom, e hoje comemoram mais um ano as cidades de Crixás, 64 anos, e Paranaiguara, 41 anos. O Bom Dia Assembleia fica por aqui. Um excelente dia para você. Um ótimo dia e até amanhã. TV Assembleia. Informação com credibilidade.